a nossa festa junina em homenagem ao Corinthians. Aqui não tem hora palmeirense, hein, ó. Aqui, ó. Não, vai atrás daqui, gente. Isso aqui é carro. É a sua. Seu Oswaldo, tem que ficar com você. Aqui, ó. Ó. Ah, Luiz, vai, Luiz. Ah, é, tá, Luiz. Hoje a festa é branca e preta. Pra olha, gente tá comendo os porcos, vai, Luiz. Não, não, não.
He's gotta be shot. Obrigada. Oh, peraí, fica assim que eu vou pegar os dois agora. Oi, mãe. Agora. Fazer essa liga é top demais. São tratados como animais. Eles só querem um pouquinho de paz. E precisam ouvir racionais. Essa liga na gente que vê. Tem que ter de viver. Juventude jogada pra quê? Ai meu Deus, o que pode fazer? É só gente que é top demais. São tratados como animais. Eles só querem um pouquinho de paz. E precisam ouvir. Poder para o povo se falar. Essa é a cheira. Calma, já tô falando. Não. O povo da periferia, a maioria. Poder para a maioria. Que tem que trabalhar. Esse povo merece uma medalha. O que nunca foge na batalha. Esse povo está cheio de trabalho. O que não tem plano de canalha. Essa gente é da gente de inglês. Cadê você, Vitor? Dança, Marina. Você conhece ele, tia? Conheço. Coisa linda, hein, tio? De chassé, de... Dança, Vitor. Vamos.
agora. Tem Minas, certo? Olha, cadê André o pavê? Olha isso, ele pegou o meu pavê. Pega lá, é meu. Eu não acredito. Não, olha aqui, esse pavê não é pra cor na rosa. Olha lá. Eu não acredito. Oi. Marina. Achei. Eu vi, dona Ana. Seu Zito! Não vai embora não, seu Zito. Zito, fica aí, hein? Cadê os meninos? Oh, cadê o Alexandre? Tá, Isabel? Isso, aqui, ó. Dona Rosa. Vai, canta o hino do Corinthians. Corinthians, canta! Canta! Minha mãe tá linda. Pega o fumo na bandeira lá. Olá, você já peguei o fumo. Canta, pai. Palmeira, Palmeira. Sexo ou ritmo de corpo? Aê! Aê, Lisa! Tá show, me liga! Dona Mara! Tá bom, vira no seu Sabino! Coisa linda, meu Deus!
Tudo corintiano. É tudo corintiano. Amara. São 25 de crepe, né? Eu vi pega fogo, tudo. Tá, você vai lá? Vou dar um banho. Toma aqui. Não, vou dar uma bebida. Isso, depois de algumas horas de festa, tá tudo detonado. Que coisa linda, meu Deus. Oi! Família unida, os donos da chácara. Seu Vitor. Levaram o pavel embora? Adriana! Olá, Adriana! O pavel pra ser pior, fizeram um churrasco, uma porcaria. Essa é minha filha do meio, Daniela Pereira. Ana Cláudia Pereira. Muito obrigado. Kerli. Espera aí. Viva São Pedro! Dona Rosa, seu filho. Corinthians tem mais do que Pardal, viu? Viva São Pedro! E desce!
Essa é minha filhada. A filhada. O que é, Dona Maria? Dona Maria, fala. Aê! Oh! Oi, cara! Que meu cara mesmo! Amiga, deixa eu só. Chegou um amigo do Toninho. Vai, bota fogo ali naquela bandeira. Tá feio ali, ó. Aê, vovô. Olha a faca, já a faca. Não filma eles não, que eles não convidaram a gente pro casamento. Ele passa a mão na barriga, tá com a barriga. Aqui, ó. Olha, ó. Que mão, hein? Tá vendo? Bombinha, bomba. Vai, Guilherme, já preparou a câmera. Preparou a câmera. Minha mão. Vem pra mim, Caetal. Vem pra mim, Caetal. Mão. O que tem de tosse? Olha lá, filmando o modelão, mano. Já era. Meu, né, Marcos? Olha aí, ó. O Marcos é o pior, mano. Você é um modelo. Tem que ficar na fita. Tem que ficar registrado. Fala, Guilherme! Peraí,
ainda não, ainda não. É. Deixa eu ver aqui primeiro, peraí. Vai, recula lá. Peraí, não tira não. Peraí, não tira não. Antônio. Pronto. Antônio, faz um pau. Valeu. Yes, man. Nossa, tá muito louco. Saiu o flash. Saiu. Vá. Vá. Garota linda. Muita foto, Emi. Olha, olha. Muita foto, Marcos. De Game of Thrones, não é isso? Aham. Fala alguma coisa. Vai? Ah, não sei. Belém, Belém, nunca mais te sei. Você também, Belém, Belém, nunca mais te sei. Ai, ai, papel. Manda papel. Fumando de verdade? Fuma não, tô perdendo tempo. Não, fumando de mentira. Caladinha, hein? Não, você. Truco. Tipo, eu não sei, meu. Tirou várias fotos, não é verdade? Esse jogo aqui tá mó maluco. Ah, eu vou. Eu acho que tá fumando. Fica 5x4, 4x5, 5x5, 6x5, 6x6. Fala. Vai com o burro. Não, não, você viu uma de verdade? Pera ainda não, pera aí. Pera ainda não, ainda não, meu. Pera ainda não, fofinha. Pera aí, pera aí. Marcos, faz uma cara melhor. Agora primeiro eu vou dançar Dominique, aí depois eu vou dançar Michael Jackson, depois Michael Jackson Break. Com máscara também. Depois, máscara? É. Vai, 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 vai. Você tá filmando de verdade? Tô, vai. Caramba, filho. Uau. Vai. Vai. Amigo. Vai, Márcio, tô gastando no meio lá. Ah, tem uma cuzão. Peraí, peraí, peraí. Você não faz nada, tem cuzão. Comecei. Não tá, não vou olhar. Mentira, pode olhar, vai. Pronto. Pronto, filho. Você acha que eu vou fazer que nem você que me deixou cair? Eu? Não foi só eu. É todo mundo que me deixou cair. Olha lá. Para, Fernanda! Como? Nós vamos dançar agora um festival de danças. Uau! A música é Dominique. Dominique, Nique, Nique, sempre alegre a bailar ao mundo em que possa amar. O seu príncipe encantado, sempre alegre, apaixonado. Nossa, esquecerá. Pronto, agora Michael Jackson. Michael Jackson, sobre isso. E yeah, é Michael Jackson. Michael Jackson. Jackson. Pire, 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 Johnny, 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 pire. E depois? Depois é samba, meu. Mas é bem, agora é break, agora é break. É, não tá pra tirar minha mão? Não, pra baixo. Ai, Pronto. Uau. Agora eu vou mostrar minha mão solta. É o problema que eu tive que eu sou jogador de vôlei. Não, ele me chama mais ou menos. Ajuda aí, meu, que tá faltando. Puta, não dá.
Vamos ter que voltar. Puta, volta. Ah. Yeah. Tu é volta de vida assim.